A outra é bonito. Bom, eu sou o Miller Bento. E eu sou a Juliana. Nós somos do canal TV Meu Sertanejo. Eu sou o Thiago Brava. Estamos aqui com ele, o fracasso do Orkut, sucesso no YouTube, no Facebook. E no Facebook. E não sabe ver horas de ponteiro. Relógio nas horas. Tudo bem com vocês? Tudo bem. É bom demais. Boa tarde, pessoal de casa aí, tudo bem? Estamos aqui na live do Facebook. Gente, não se esqueçam aí de colocar os seus comentários, perguntas. Já chega pedindo abraço, pedindo beijo pro Thiago. E compartilha logo, aí, né? Compartilha. Chama a galera aí. Chama a galera pra assistir. Você papai, você mamãe. Desliga a televisão e vem aqui para o nosso bate-papo aqui no Facebook. É isso aí. Vai ter brincadeira, vai ter... Trote, sorteios, jogos. Brincadeira. iPhone X. Sortear um iPhone, galera. Pra vocês aí. Não esquece de dar amei. Dá um curtinho. Dá uma curtidinha. Né? Oh, amei. Like. Chama a galera, chama as fãs do Gustavo. Chama a galera, chama as fãs lá do Gustavo Lima, do Felipe Araújo. Fala com nós. Todo mundo pra ver o Thiago Bravo. Olha, tem muita gente aqui falando, hein? Então vamos lá, Thiago. Já vamos começar a nossa conversa, nosso bate-papo. Que ele tá vindo agora, gente, com o Vibezinha. É, você viu? Mas antes do Vibezinha, tem o Violão e o Macatuaba. Também foi um sucesso, uma explosão com Dona Maria. Eu acho que você deve ter conseguido várias sogras, né? Depois de Dona Maria. Deu muito certo, não, mas nós estamos tentando aí. Estamos tentando ainda. Ah, eu acho que você é o genro que toda sogra quer. Ah, obrigado, viu? Será? São seus olhos, não é tão assim, não. Sabe o que eu acho legal? É que assim, é tudo muito descontraído. Você veio com aquela coisa assim, mais moderna, tal, bem tranquila. Até os convidados, o Jorge, por exemplo, ficou bem tranquilão lá cantando. E o Vibezinha vem com essa mesma proposta. Eu queria saber como que você pensou no Vibezinha. Claro, muito mais cheio de coisinha, né? As gravações. Eu queria saber como que foi, como você pensou nisso. Então, a grande diferença dos dois trabalhos, como vocês estão vendo aí agora, tá passando aí o Vibezinha, é nesse mesmo lugar aí, esse lugar chama Pé de Amora, que é o nosso estúdio lá, que é o produtor, que é o Willibaldo. E a diferença desse projeto pro primeiro, Dona Maria, que foi totalmente, a gente fez assim, em uma semana, um repertório. Bem rápido. Era uma brincadeira, pra ser na verdade uma brincadeira, que foi uma conversa que eu tive com o próprio Jorge há um ano, antes de gravar o projeto, que eu não estava vivendo um momento muito bem assim da minha carreira, estava saindo de escritório. Aí o Jorge me parou um dia e falou: rapaz, acho que tá na hora, você já tá ficando velho, você só tá falando besteira na internet, cara. Tá na hora de você amadurecer e dar aquela descascada. E eu fiquei com isso na cabeça. Ele falou assim: ó, eu vou gravar uma música com você, cara. Faz uma música, eu vou gravar. Você vai fazer, eu vou gravar. Aí fiquei com isso na cabeça, passou um tempo, aí fiz a Dona Maria. Eu falei: cara, vou ligar pro Jorge aqui, nós não temos mais nada a perder, vamos ligar pro Jorge, ver se ele aceita participar na música. Sim. Só que eu fiquei com vergonha de mandar a música pra ele, da Dona Maria, porque quando a gente fez, nem imaginava que ia ser esse sucesso. E ela é totalmente diferente do que tá no mercado. Ela é totalmente diferente, ela é muito diferente. E aí eu falei: cara, quer saber, eu não vou mandar essa música pro Jorge não, só vou avisar o dia pra ele, chegar aqui ele pega a música. Aí mandei a música, chegou lá, ele tinha escutado a música poucas horas antes, já tava com a música todo dia na cabeça. Aí a gente gravou e foi aquela energia assim na hora, assim, todo mundo começou a arrepiar. Nossa. E eu que sou amigo dele, a hora que eu sentei do lado dele, fiquei nervoso, cara. Quase passei vergonha lá. Fiquei nervoso de estar do lado dele, de estar do lado do cara toda semana, tomando uma cerveja em casa, assando uma carne, e eu fui ficar com vergonha justamente nesse momento. Tanto que você pode ver o vídeo, eu não consigo nem dar um sorriso, cara, tão nervoso que eu tava. Aí a gente gravou, soltamos a música e aí subiu lá a notificação lá que a música tava em primeiro lugar. Eu falei: ah, rapaz, tá errado. Tava em alta. Tava em alta, foi até errado. E aí foi, a galera começou, e geralmente quando a gente grava uma música, a gente não gosta de cantar ela assim no outro dia. Aí o Juninho, que é meu empresário, falou: canta a música aí pra ver se o povo conhece. E a gente fez o show em Tubiara, que é a cidade do Jorge. A gente até fala: ah, Tubiara, porque o Jorge é de Tubiara. Ele falava isso no primeiro CDzinho dele, acústico, né? E aí cantei e o povo cantou. Falei: rapaz, a música estourou mesmo. E aí foi, cara. E o resto é história. O resto é o que vocês já sabem. A quinta música mais... tá entre as músicas mais tocadas do Brasil até hoje, entre as 5, depois de quase um ano. Bateu 300 milhões agora, né? 300 milhões de views. Em todas as plataformas digitais aí, tá na ponta até hoje, depois de um ano. É muito difícil um hit Que geralmente o hit ele é uma música que ele dá aquele pico e depois ele vai desaparecendo. E a Dona Maria ela continua tendo 1 milhão de views por dia até hoje. Nossa. Caramba, massa demais. E aí em seguida veio a toda a pegada do Vibezinha. É, aí depois veio aí a gente, depois que passou essa onda toda da Dona Maria, a gente precisava de gravar um projeto mais completo. Só que eu não queria perder aquela simplicidade. Não dava pra ser voz e violão, mas tinha que ser um lance mais completo. E aí decidimos fazer no mesmo lugar, só que maior. E é um projeto que ele vai virar um evento, na verdade. Não é só, não é só um disco, isso é um evento. A gente já fez o primeiro em Goiânia, foi um estouro. Massa. Foi um sucesso e é isso aí, gente. Esse é o resumo da obra da nossa Vibezinha, né? Que o próprio nome surgiu dessa onda. Quando a gente foi fazer o violão que eu toco, a gente ficava, ah, vamos fazer uma música nessa vibe, nessa vibezinha, nessa vibe. Falei, cara, tão próximo, vai ter que chamar a Vibezinha. E aí você já virou o Já Convenci, que é a sua atual música de trabalho. E o legal é você... A gente consegue ver que a composição sua também, com os parceiros, tem muita ligação em algumas palavras da Dona Maria com a Já Convenci. Foi algo premeditado? Cara, pior que não foi. Porque na Dona Maria você... Eu acompanho você desde os 180, parece que você... amadureceu e você... Parece que você se encontrou com o seu estilo musical, né? Na verdade, esse estilo do Vibezinho é o estilo de música que eu gosto de cantar. Uhum. Que é a minha referência. Que eu tô com 32 anos. Quando eu era adolescente, todo mundo queria ser o Chorão do Charlie Bravo. Cara, todo mundo queria ser o Rodolfo do Raimundo. A gente tinha outras referências musicais. Apesar de ser de Goiânia, que o sertanejo é muito forte, a gente escutava as duas coisas. Mas na nossa época, o moleque de 15, 16 anos queria ser o Chorão, cara. Queria ter fazer aquele som, ter aquela atitude ali no palco. Você falou, gravei um DVD de bermuda, cara. Ninguém acho que tem muito legal. O sertanejo não fez isso, mas não deixa de ser música sertaneja. Sim. Porque a gente tem ali a sanfona, a gente faz uma vaneira, a gente dá uma misturada. Mas eu acho que principalmente as letras e essa pegada da vibe mesmo ficou essa onda meio... Anos 2000 ali, assim, meio Armandinho, meio Charlie Bravo. Com certeza, lembrou muito. E eu tenho certeza que são as suas inspirações, né? Armandinho, Chorão. E eu queria saber, né, como que é pra você transitar isso no sertanejo. Porque eu sinto que o Thiago Brava começou bem, assim, no sertanejo universitário. E agora tá entrando com o reggae. Às vezes vem o como é que é o nome? O Arrocha. E vai indo. A gente sabe que sertanejo é um esponja, né? Na verdade, uma junção de muitos estilos. O sertanejo ele vem se reinventando já há muitos anos, né? Hoje, sim, se você for pegar... Hoje é sertanejo de raiz, tem várias vertentes. Então, acho que a gente vem misturando desde quando começou. Misturamos com funk, misturamos com tudo. Mas agora... Eu acho que eu vou seguir esse estilo musical aí, que deu certo, que igual você falou. Eu passei muito tempo tentando encontrar alguma coisa que fosse comercial, mas que eu gostasse. É porque eu não tenho time de voz comum dos cantores sertanejos, então eu tinha essa dificuldade. Sim. Mas agora eu consegui encontrar o fio da parada. Massa. E na música Já Convenci, tem um trecho do um cara tatuado e vagabundo. Que é você mesmo. É nóis, é nóis. A gente já deu uma tatuagem aqui no pescoço dele. Tem tatuagem no pescoço. Tem muitas nos braços. Deixa eu abrir. Tem como mostrar aí alguma? Você sabe quantas você tem? Não sei. Não contou ainda? Não contei, mas meu Deus. São várias. Deixa eu fazer uns strip. As fãs vão ficar aí, ó. Olha o horário, gente. Vou fazer um mini striptease aqui. Vou mostrar pra vocês que eu fechei esse braço aqui, tem uns 2 anos. Esse aqui sou eu quando era criança. Esse aqui é uma moça que eu... Fui muito apaixonado aí uma época. Eita, e você tatuou, rapaz? Uma paixão muito boa, sabe, hein? Eu tatuou uma mulher. Cara, pega a primeira foto aí, sabe? Esse aqui é meu cachorro, que é o Dog Slash. E você tatuou alguma pra Dona Maria? Não, pra ainda projeto, não. Eu tô guardando esse braço aqui pra... E essa daqui do outro braço? O que eu vou fazer. Aquela do outro braço. Aqui é uma bússola, né? Olha, bonita essa, eu gostei, hein? Nossa, aquela frase, pai, mãe e ouro de mina. Massa. Aqui é a música do Vando, né? Que é você é luz, é raio, estrela, e luar, manhã de sol. Aí, ó, muito lindo. O Thiago Brava é poesia também. Poesia. Muito lindo. E é legal que... A hora que eu cheguei nessa toalha, minha mãe olhou e falou, não tô acreditando que você fez isso. Não. E a primeira, qual que foi? A primeira foi essa, cara. Foi essa daí mesmo. Até um conselho que eu dou pra quem é jovem, quer fazer tatuagem, cara. Pensa bem o que você vai fazer, cara, porque... Hoje eu quero fechar esse braço aqui e olha a diferença. Então, verdade, é. A nossa vida vai mudando, a nossa personalidade vai mudando, então o conselho que eu puder dar para os jovens, não se tatuem muito cedo. Pensa um pouco antes, né? É, pensa um pouco antes. E é legal que você colocou esse trecho, né, a música, e reflete muito você, né, as tatuagens e tudo mais. E assim, eu acho que as pessoas que te acompanham devem ter um pouco de dúvida, assim, quem era o Thiago antes do sertanejo, antes da música? Então, o Thiago Brava era vagabundo, só não era tatuado ainda, né? Brincando, mas na verdade, eu sou formado em publicidade e propaganda. Ah, que legal. Cheguei a fazer uma pós-graduação e meu último emprego antes de entrar para o meio da música, eu era coordenador de marketing de um shopping de Goiás. Então, eu sempre tive a publicidade, essa coisa do marketing, do viral, desde da época da faculdade. Você levou o sertanejo, isso é legal, né? E eu levei isso na época do 180 pro sertanejo, que na verdade, quem é mais velho vai lembrar, eu editei o 180 no Movie Maker, cara. Pô, no programa lá e fiz a música lá e achei um jeito de poder usar a publicidade nela, né? Tanto na letra como na divulgação. É legal, e deu certo. É legal que você é diferente, né? Os títulos, tudo diferente. Então você pega essa criatividade, umas bobeira. A minha dúvida foi, sempre quando eu acompanho o seu trabalho, é que a maioria das músicas que você estourou é de sua autoria. E você sempre pensa na música que a galera quer, ou você... Cara, a sua base de inspiração para compor, assim? Na verdade, eu não tenho esse lance que a maioria dos compositores tem de fazer... Porque o lance da composição hoje tá um comércio muito grande. E acaba sendo muito repetitivo, na minha opinião. Os mesmos assuntos, as mesmas vozes. Sim. E aí, quando você compõe uma coisa e canta... É diferente, eu tenho uma concepção diferente do que é a composição. Eu acho que o hit, ele nasce ali desde a hora que o cara começa a fazer e não pode ter energia negativa ali, tem que ser tudo... Todas as músicas que eu fiz, que estouraram, eu já sabia que ia ser, porque eu sinto a música na hora que faz. Eu sei que se a música vai ser um mega hit, ou se vai ser uma música boa que todo mundo vai gostar, ou se vai ser uma porcaria. Aí eu pegava as porcarias, gravava tudo. E eu já convenci... Dá pra acertar sempre, né, bom? Eu já convenci, você escreveu já pensando que... Não, igual você tinha perguntado. Não, cara, a gente não... Na verdade, essa música é minha, do Caco Nogueira, do Gustavo Protásio, do Lucas e Thiago. Essa música a gente fez logo depois que a gente fez a Dona Maria. Só tinha essa frase, já convenci até o mar deixar de onda, já convenci o sol... Cheia de metáfora, né? Cheia de metáfora. Eu falei, cara, isso aqui é muito zoado, o que tem a ver isso aqui? Era aí... A gente pegou, começou a compor e a música ficou legal. E aí depois a gente falou, cara, essa música é uma continuação da Dona Maria. Depois a gente foi se ligar. Depois que a Dona Maria deixou você namorar a filha, aí veio Já Convenci. Cara, é mesmo, né? Então tem que ser ela. A continuação. Ela é a música que encabeça esse nosso projeto. Quem não escutou, tá todas as plataformas digitais aí. Corre lá, escuta e dá o seu joinha. É nóis. Eu senti que o Thiago tá mais romântico, né, agora. Na verdade, eu tô mais... Sossegando mais, né? Tô mais velho, né, cara? Nossa, aí sai pra balada, passa 2, 3 dias de ressaca. Então, eu acho que eu prefiro ficar mais quietinho agora. Focado na carreira. Focado na carreira, focado na família. Minha sobrinha acabou de nascer. Ah, eu vi a foto dela, ela é muito linda. Mandar um beijo pra minha mãe, pra toda a minha família. Mas isso aí faz parte do processo de amadurecimento de todo mundo. Eu acho que meu pai me falou, rapaz, já... Fez todas as festas que podia fazer, já namorou tudo que podia, agora vamos, chega. Vamos fazer uma brincadeira? Bora. É um teste, eu acho. É um teste, né? Persuasão, assim, se você consegue convencer qualquer pessoa. Porque a pessoa que faz a música que vai convencer o mar, não sei o quê, tem que convencer. Eu sou bom. Você ligar para um parceiro seu e convencer ele a cantar a sua música. Será que você consegue? Rapaz, deixa eu ver aqui, hein. Depende de quem você vai ligar, né? Escolher. Vai ligar pro Jorge, sei lá. Jorge é difícil, né? Inclusive, mandar um abraço pro Jorge. Eu vim de carona com ele hoje de Goiânia. Era pra eu ter vindo ontem. Aí nós estávamos assando uma carne na casa dele. Ele fez nós cancelar o voo. Me deu uma carona, me trouxe aqui. Ele tá nos Estados Unidos. Ele tá no avião essa hora. Massa. Rapaz, deixa eu ver quem que eu vou ligar aqui. Pro Israel? Gente, não se esqueça de pedir aí, né? Fazer as perguntinhas que daqui a pouco ele vai responder. Ó, mas bastante. A pessoa não pode saber que ela vai cantar a música? Ah, não, é assim, você convence... Fazer um trote, né? Tipo, falar, eu tô no Faustão, alguma coisa assim. Ah, eu tô ao vivo aqui, eu preciso de uma pessoa pra cantar. Você convence essa pessoa a cantar essa música com você. Mas assim, só um pedacinho. Às vezes a pessoa vai ficar... Liga pra minha mãe, pô. Ela não vai estar vendo, não. Depois que a sobrinha dela nasceu, ela, a neta dela nasceu, ela tá cagando e andando pra mim. Vamos ver se ela atende aqui. Oi. Opa! E aí? Ele ligou do WhatsApp? Do WhatsApp. Como é que você tá, mãe? Beleza, eu sei. Tô bom demais. Tô aqui gravando um negócio aqui. Eu preciso saber se você já aprendeu a música nova. Nossa senhora, mano, que é isso aí? Mas é qual? Mas tem milhões de músicas novas. Ah, que tá tocando na rádio. Canta aí um pedaço. Ah, já convenci? É! Já convenci até o mar deixar de onda. Já convenci o sol se pôr no meu... Tá bom! Chega, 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 chega. Tá bom, beijo. Beijo, ó. Faz a minha marmita aí, viu? Comer azedo. É porque o gordinho tá deixando fora do congelador. Ele tá comendo ela. Esse gordinho é malandro. Então tá bom, mãe. Vai trabalhar. Caçar serviço. Beijo. Tchau, te amo. Ela sabe, ela sabe. Pode passar vergonha aí, rapaz. Você vê como é ser mãe de cantor? Ai, tem tantas músicas. Ah, ela sabe. Que chique. Quem me acompanha nas redes sociais aí sabe do carinho que eu tenho com a minha família, com a minha mãe, principalmente. Eu dou uma zoada nela e fica tudo certo. Ó, então agora vamos pra outra parte da brincadeira, que é sertanejo ou funk, o nome. Que aí eu quero saber como você tá, se você tá antenado, né? Ah, isso, eu sou por dentro. Você na verdade, tá por dentro? Eu chego pra... Eu fico bem antenado, assim, e eu chego pra galera e falo, ó, mostra essa música aqui, o cara... Falei, rapaz, isso aqui daqui uns 2 meses vai estar estourado no Brasil inteiro. Eu sou de funk, de todos. Eu conheço um pouquinho de tudo. Ah, nossa, você tá tipo igual mãe de nada do funk. E já deu certo algum hit aí que você preveu? Cara, já, muitos. É, por exemplo, o Tchê do Gustavo Lima, quando saiu, o povo falou, e eu nem mexia com música. Eu falei, rapaz, essa música aqui vai ser um sucesso. Eita, e foi mesmo. Foi mesmo. Então vai ser assim, ó. Tem aqui os sertanejos e os funks. E a gente não vai cantar, a gente só vai ler como se fosse um... Nem na melodia, só poema, a letra, assim, um poema. Agora um poema, vai lá, deixa eu ver. E aí você vai me falar se é funk ou se é sertanejo. Você sabe que tem muito funkinejo hoje em dia, sei, né? Tá tudo misturado as coisas. Ainda bem que eu conheço todos. Vamos ver. Ó, vamos lá. É, amarelo lembra ouro, ouro lembra ladrão, ladrão lembra você que roubou meu coração. Isso é uma música? Uai, é... Essa eu nunca ouvi, não, mas sei lá, isso aí tá com cara de sertanejo. Isso aí deve ser um sertanejo velho, porque eu não conheço, não. Olha, rapaz, você vai... Quem é? Vai ter que se justificar em Goiânia, hein? É. Porque é funk. É funk? MC Tim e Alexandre. É, quase uma dupla sertaneja. Aí, eu falei. Dupla sertaneja no funk, né? E o nome da música é Novinha, Você é uma flor. Novinha, você é uma flor. Ah, entendi. Vai, Mili, vai ler. Vai, vamos ver agora. Eu vou pegar uma fácil aqui pra você. Pra você não passar mal aí. Vai. E daí, se você é gostosa? Se você sobe e desce na festa? Tá no momento aí, rapaz. Eu tô lembrando a melodia aqui, mas... Não pode cantar. Ah, isso aí é safadão, rapaz. Não, lembra safadão. Romance com safadeza. Era pra ele falar o nome da música. Isso aí é romance com safadeza. Isso aí tá fácil, né? Eu peguei fácil. Vamos ver a próxima. É... Bom, vamos lá. Bom, desse jeito tá em falta no mercado. Ah, bom, desse jeito tá em falta no mercado. Se a saudade me encontrar, como é que faz? Se até o funk fica apaixonado. Isso aí é Robin Nunes e Jerry Smith, rapaz. Como é que faz? Como é que faz? Agora eu tô entendendo. Aí, agora... Um abraço pro Robin Nunes aí, PC, nosso amigo também que é empresário dele. Vai, agora mais uma. Menina, inspira. Sua voz é o som que me deu o tom dessa melodia. Ó, que chique. Gostei dessa. Pode ser funk ou sertanejo. Isso aí é MC Livinho, funk. Quá, bateu na trave. Não é Olivinha. Mas é funk. É funk. Mas você não sabe. Isso aí é... Kevin? Não. Não. MC Fiote e Menina. Ah. Chama Menina não, a música. É. O nome da música é Menina. Vamos ver. Calma aí, não precisa me machucar. Não precisa me machucar, não. Abaixa essa arma, já levanta as minhas mãos. Já levantei minhas mãos. Nossa, isso é um assalto, né? É um assalto. Não, música não. Isso aí. É um assalto. Mas aí tá no meio da música. Ah, isso aí tem cara de sertanejo. Você viu que sertanejo tá indo pra uma área. É sertanejo, ousada, não é? Né? É sertanejo. É sertanejo. Quem que é? É uma mulher. Azevedo, música Ladrão. Ah, Ladrão, pô. Ladrão. Essa música é dos amigos nossos lá, Mike Mandioca. Ladrão. Vai, Miller, você agora. Vamos ver. Ladrão, pô, só podia ser ladrão. É, a música inteira. Ou é ladrão ou é assalto da música. Isso aqui é fácil, vai. Todo mundo falou, não mexe com ela não. Não vai não. Eu doido com ela e a galera me dando pressão. Olha a explosão. Kevin, pô. Não, pô, não é não. Não é Kevin? Sertanejo, pô. Repete aí de novo. Todo mundo falou, não mexe com ela não. Não vai não. Eu doido com ela e a galera me dando pressão. Essa estourou, rapaz. Essa aí estourou. Thiago Pensativo. Na dupla, na dupla. Thiago Pensativo Brava. Dupla de irmãos. Olha, galera. Rapaz, fugiu aqui agora. Perdi essa aí. É. Quem que é? Todo mundo falou. Não pode cantar, rapaz. É, a produção vai quebrar a nossa... Matheus Calan, tô com moral no céu. Rapaz. Ah, é, cara? Nossa. Eu ia já cantar a melodia aqui. Não pode. Ó, vamos pra última. Vamos lá. Só de pensar um dia te perder, fiz essa canção pra você não me esquecer. Olha pra mim, deixa eu olhar pra você. Vem mais perto que hoje eu vou te dizer. Cara, é tão estranho quando você fala a música, né? Essa que é a graça da brincadeira. Repete um pedaço de novo. Ó, olha pra mim, deixa eu olhar pra você. Vem mais perto que hoje eu vou te dizer. 3 pontinhos. Caramba, ele tá pensativo mesmo. É funk, vai, vamos dar a dica. Né? É funk, mas eu não sei quem que canta isso aí não. Ô, mas essa tá estourada também, Thiago. Vai, falou. Ó, MC Kekel e MC Rita, Amor de Verdade. Ah, é. É que a música cantando. Essa música é grande, ela tem muita frase. É, pode difícil. Ela é ela tem muita frase. Não dá, ela é um... Muito bom. Eu acho que você foi bem, Thiago. Vai mais uma só pra fechar? Vai, fecha aí com a próxima. Mas acontece é que eu te amo. Só essa você já vai pegar. E esse seu bumbum chamando. Isso é da parte dos parceiros nossos lá de Goiânia lá, ué. Quem? Isso aí é Lucas Luco e G15. Pode crer. Permanecer. Valeu. Fechou. Esse é um funknejo, né? Funknejo, tá aqui no sertanejo, mas também pode ser funk. Lucas Luco e G15. Produção de Willibaldo. Compositor Léo e Quito. Aí eu conheço. Olha, ele conhece até os compositores. Você vê como ele estuda. Tá estudado. Então vamos lá responder agora as fãs, né? Vamos já tô aqui bravas. Mande sua pergunta. O Douglas Monteiro tá perguntando como é cantar com o Jorge. Você falou que ficou nervoso, né? Vamos ver. Uma pergunta minha. Você que é muito amigo do Gustavo, né? Você já fez uma live recentemente aí com o Gustavo. Qual que é a relação com ele? Ele não vai participar nunca, velho, de uma música sua, não? Cara, na verdade eu gravei uma música com o Gustavo uma vez, mas a música era ruim demais. Aí não foi. Não virou nada. Era ruim mesmo. A gente tava... empolgou lá, tomando uma na casa dela, vamos gravar, virou nada mesmo. E a gente tem uma relação muito boa, a gente é muito amigo. Ele é um cara que amadureceu bastante, assim, um cara que... um ótimo pai de família, eu me inspiro muito nele como ele faz a gestão da carreira dele, né? Ele é um cara que é bem centrado, de vez em quando ele me liga, assim, umas 10 horas da manhã, ô, onde você tá? Eu tô dormindo, né? Ah, eu tô aqui no escritório, vem cá. Aí dá 2 horas da tarde você vai lá, aí dá 10 horas da noite ele tá lá, aí das 4 horas da manhã ele tá lá. Rapaz, como é que você... E ele é um cara, assim, bem inspirador pra mim nessa área. E além de ser um Eu tenho um quadro dele na minha casa. Sério? Olha, caraca, homenagem. Cara, foi um quadro que eu roubei lá dele no dia da live lá, que eu levei e falei, vou levar esse cara pra minha casa. Caramba. Fica lá no pé da minha escada, lá no apartamento. Ó, tem uma pergunta aqui da Estela Maria, perguntando uma coisa assim, interessante. Thiago, você está namorando? Você está solteiro? Olha, toda live tem essa pergunta, né? Sempre, né? Sempre comprometido, porém aberto ao diálogo. Como é isso? Como é isso? Não entendi, velho. Você não quer dizer nada, entendeu? A gente pode conversar, ser amigo, entendeu? Livre, aberto ao diálogo. Livre, porém... Comprometido, não, livre, porém mas porém aberto ao diálogo, entendeu? É, fica a dúvida aí. Eu acho que respondeu bem. É. E, ó, eu queria saber como que funciona, assim, o processo criativo, assim, das suas músicas. Se agora você vai entrar todas com uma vibe, uma good vibe, se você pretende... Sempre vai chegar nesse reggae, manter... Pretende fazer um funknejo, cara, por exemplo. Eu acho que o negócio é o seguinte, a música boa, música de sucesso, qualidade, ela independe do ritmo. Eu acho que o ritmo, ele é mais pra... alguma coisa que tá rolando no momento. Porque Dona Maria, ela poderia ter sido gravada em Arrocha, em Bolero, que é uma música que eu tenho certeza que seria sucesso. Mas assim, esse estilo que eu fiz agora no Vibezinha é um estilo que eu particularmente gosto de cantar. Gosto de cantar e fazer essa mistura. Que não pode deixar de ser... É uma música sertaneja. É uma das vertentes da música sertaneja. Então... Dentro do meu processo criativo, eu quero passar o resto da minha vida fazendo isso, que foi um propósito que eu fiz pra minha vida, entendeu? Eu não quero usar, eu quero usar minha música pra botar vibe no coração das pessoas, pra galera ficar assim, igual essa Dona Maria que pegou a criançada, que você pega uma criança. Verdade. Todo mundo canta. O que mais tem na internet é vídeo de criança que não sabe falar, paralisado vendo a música. Eu falei, cara, olha o tanto que isso aí é louco, é importante, é uma coisa que eu sei fazer com facilidade. Cara, se eu precisar de eu apelar de novo, igual eu já apelei muitas vezes pra fazer sucesso, eu prefiro ficar lá em Goiânia tomando uma cerveja lá no bar do seu Raimundo. E você pensa em... Tem alguma participação que você quer gravar? Você já gravou com o Gustavo, já gravou com o Jorge? Tem alguém que você não gravou? Eu tenho muita vontade de gravar a música com a Anitta, cara. Nossa, tem uma fã sua que acabou de falar isso. Fora a Anitta. Ó, fora a Anitta. Com quem você gostaria de fazer vídeo? Porque ela é muito fã, ela já sabe até a sua resposta antes de você responder. Ah, tem a Anitta, tem o Justin Bieber, tem essa galera aí. Mas a Anitta, eu tenho vontade de fazer um lance com ela assim, uma música com ela, e que eu admiro ela muito. A maneira que ela toca a carreira dela, o jeito que ela trata os fãs, o jeito que ela trata todo o processo, assim, ela cuida de tudo, e isso aí a gente fica sabendo, né? E é da mesma gravadora, né? Da mesma gravadora. Da Warner. O Warner tem que agilizar isso aí. Se encontra esse combinado aí, pô. Me manda o zap da Anitta aí pra nós ver se... Funciona. Ô, Warner, vou cobrar essa fita aí, hein? Realizar o sonho do Thiago, gente. Ajuda o pai, pô. Vai ficar bom mesmo, eu nunca... pensei nisso, mas seria ia ficar bom, interessante. Não, é uma parada de louco ela aí. Ah, então. Já pensou em uma parceria com o cantor, o MC Jerry Smith? A Monique tá perguntando. Cara, o Jerry Smith foi um cara que eu conheci lá em Goiânia, no estúdio do Blender, lá trocou uma ideia com ele, um moleque muito, da cabeça muito boa, assim, um moleque muito inteligente. E quem sabe a gente faz uma parada aí, ó, Jerry Smith. Então, chama no zap que às vezes nós faz uma parada aí. E um momento marcante, assim, na sua carreira, lógico, que você vai falar que é Dona Maria. Mas tem outro momento que você... Eu acho que antes de Dona Maria, você ficou meio pensativo pra que caminho seguir, né? Você... não sei, né? Na verdade, foi o seguinte, eu envelheci, né, cara? Não dá pra você... você tem que se imaginar daqui como vai ser sua vida daqui a 10 anos. Eu vivia de um jeito que eu não achava que eu ia ficar velho, não ficar velho assim, mas achar as coisas vão mudando, a gente vai ficando parado ali. E eu falei, cara, como que eu vou... Hoje é engraçado eu cantar um Namora Bobo, cantar um 180, mas imagina eu com 50 anos cantando 180, não ia. Aí eu, depois dessa conversa que eu tive com o Jorge, eu falei, nossa, cara, como que eu não percebi isso? Verdade. Entendeu? E assim, é um conselho que eu dou pra galera que às vezes tá fazendo muito sucesso agora, muito novo, cara, começa a se imaginar daqui a 10 anos, se o povo vai te aceitar, o seu público vai crescer, a galerinha que curte você lá na faculdade vai casar, vai ter filho. Pode crer. E aí, cara, você tem que fazer um negócio pra família gostar, que o pai pode colocar num churrasco, você pode colocar num playlist. Verdade. Sem medo de seu filho escutar, de sua esposa escutar, da sua avó. A família, né? Isso foi a Dona Maria, cara. Uma música que ela é cantada de quem não sabe falar até quem tá morrendo, entendeu? Cada dia que passa eu recebo cada depoimento dessa música, assim, que é absurdo. Ó, o último que eu vi, a Gretchen, cara, tava lá em Portugal, no restaurante, ela, olha quem tá tocando aqui, lá em Portugal, tocando Dona Maria. Portugal tá tocando, e ela tá entre as 10 mais tocadas lá em Portugal. Então, assim, é uma música que ela tem muito pra render ainda. É, e, assim, e as crianças que vão nascer vão se encantar por essa música, e daqui a 10, 20 anos o pai falou, quando você era criança, lembra daquela música do Thiago Brava? É assim que eu quero ser lembrado, entendeu? Será? Eu quero ser lembrado do cara que fazia palhaçada na internet e só fazia piada. Não, pô, eu sei cantar, eu sei compor, eu sei fazer. E graças a Deus ele me deu esse caminho que eu vinha pedindo. Oh, meu Deus, me dá uma luz aí que os boletos tá vencendo e não tá conseguindo pagar, não. Se fosse a Dona Marina, tá lascada. Thiago, em algum show seu já aconteceu alguma coisa engraçada assim que você pode contar? Porque você é um cara extrovertido e tal. Algum fã já fez alguma loucura assim? Cara, você pode contar? Acontece muita coisa engraçada, que eu tenho uma mania, que inclusive é feia, de ficar botando apelido nas pessoas, entendeu? Tipo assim, vamos supor, o amigo nosso aqui, eu posso fazer um bullying com ele porque ele é meu amigo, né? Então, se ele é um rapaz que ele tem uma forma assim... Peculiar. Ele é meio peculiar, então eu não consigo chamar ele pelo nome dele, entendeu? E aí eu vejo um cara assim, por exemplo, ah, esse cara parece o... Fulano, só vou chamar você de fulano, entendeu? Eu até vi esse dia Ivete Sangado que chegou num programa de TV, eu vi o cara, a cara do Alceu Valença, ela não aguentou, teve que chamar o cara de Alceu Valença. Aí ela, assim, eu vi num vídeo que ela gravou, falando sobre o signo dela, e eu sou do mesmo signo que ela. Então se eu ver uma pessoa, velho, sei lá, aquele cara parece o Kevin, eu só vou chamar o cara de Kevin, entendeu? Esqueceu o nome do cara. Ai, meu Deus. Então... Essa mania, aí os fãs entravam e eu ficava com essa coisa, eles morriam de rir. Pra tirar foto, né? Você... Morri de rir. Massa. E tem muita fã menina, né? Então deve ter muitas histórias legais. É, assim. Não, e assim, eu tenho uma relação tão engraçada com meus fãs, assim, que a gente tem uma relação tipo de amigo, sabe? Não é aquela coisa, eu chego nos lugares, nem aquela, não é aquela histeria, assim, quando vê, porque eu não faço o tipo galã. Eu faço tipo engraçadinho, entendeu? Estilo Thiago Brava, né? O cara que não é tão bonito assim, igual o Lucas Luco, igual o Luan Santana, tem que ser engraçado. Você não vira nada pra ele. Então, eu tenho uma relação muito... Eu tenho muito fã, homem, assim, sabe? E como eu faço muita graça, o cara já chega zoando, me pulando em cima de mim. Não cara, fica pra aquele, tá né? acontecendo? O cara chega, pá, me dando um tapão assim, eu já vou lá, dou um tapa nele, entendeu? Então eu tenho uma relação de brother mesmo com os meus fãs e de respeito. Legal. De respeito, assim, eu tenho orgulho de falar que eu nunca neguei uma foto até hoje. Pô, que massa. Eu paro mesmo e atendo, porque eu acho que aquilo ali é um momento único pra pessoa. Eu já tive muitos ídolos, assim, já me decepcionei com alguns, eu vi o tanto que é frustrante, ruim. Né? Encontrar aquele cara, você fantasiar tudo que aquele cara é, aí você encontra o cara, você fala, acaba o mundo pro fã. Verdade. Então a gente tem que ter essa... Nós somos artistas. O dia que eu tô nervoso, eu fico dentro da minha casa, eu não saio na rua pra não... Boa. Às vezes você também... Nós somos seres humanos também, né? Todo dia que você tá pra graça. Então, mas eu acho que quando o artista sai na rua, ele deixa de ser... Ele é artista, entendeu? Artista, ele não tem direito, não. Ele tem que atender o povo e fazer com o papel dele. É isso aí, gente. Esse é o Thiago Brava. É nós é isso aí. Essa pessoa maravilhosa que vocês estão vendo. Queria agradecer a todos que estão aqui acompanhando a gente na live, que mandou pergunta, que interagiu com a gente. Todos que vão compartilhar ainda. Vamos compartilhar esse vídeo aqui. Claro. Agradecer ao Warner. Agradecer a galera da Warner, minha gravadora aí. Um beijo aí pro meu presidente, pra todos os colaboradores desta gravadora maravilhosa. E também é o pessoal do nosso canal, né, que tá acompanhando a gente. Acompanha a gente lá no Instagram. O meu é juliana.tvms e o do Miller... Meu é Miller Bento, M-U-L-L-E-R. O meu é Thiago Brava com TH. Difícil, né? Você pode me seguir em todas as redes sociais. É isso aí, gente. Um beijo. Beijo pra vocês e ó, Vibezinha tá rolando em todas as plataformas digitais. Você vai lá, digita Thiago Brava, vai aparecer lá a foto assim, ó. Dá um close aqui em mim. Aí, ó, esse rapaz. Você vai lá, clica, baixa. Pode botar a família pra escutar, os cachorros, os papagaios. Tem problema não. Tem problema não. Um abraço pra todo mundo, um abraço pessoal de Goiânia. Tchau, obrigado. Valeu, rapaziada. Tchau!